Segundo denúncia veiculada pela revista Veja neste final de semana, os servidores afastados pela presidente estariam envolvidos num esquema de pagamento de propina em troca de contratos de obras. O dinheiro beneficiaria políticos do Partido da República, o mesmo do ministro Alfredo Nascimento, mantido no cargo. Hoje, o líder do PSDB no Senado anunciou que vai pedir para ouvir o ministro Alfredo Nascimento e o diretor-geral do DENIT, Luiz Antônio Pagô, na Comissão de Infraestrutura do Senado. Álvaro Dias disse ainda que vai protocolar na Procuradoria-Geral da República pedido de apuração das irregularidades do Ministério. Por fim, a oposição pretende instalar uma CPI para apurar o caso. O governo é loteado. E a indicação de dirigentes administrativos se dá em função de outros interesses e não em nome da probidade, da eficiência e da qualificação técnica. Nós precisamos acabar com essa estratégia de transferir responsabilidades. Quem comanda é responsável. Afinal, são cargos de confiança. Portanto, quando há uma denúncia desta gravidade, o afastamento deve alcançar também o responsável maior, até os esclarecimentos cabais e definitivos. O ministro do Transporte, até o momento, ele já se posicionou sobre o tema, mandou instalar uma sindicância, o Ministério Público também e a Procuradoria-Geral da União também vai se manifestar sobre o tema. Ele já afastou os quatro diretores que, em tese, pelo que diz a revista, poderiam estar envolvidos. As investigações é que vão mostrar até onde envolve o Ministério com mais outras pessoas. O importante para mim, nesse momento, antes de fazer qualquer pré-julgamento, é exigir que a investigação vá a fundo, doa a quem doer.